Vem o Inter. Agora perdeu. Tá valendo. Toca, toca na Gabizinha. Saiu do seu campo. Com tranquilidade. Beast Coast. Tenta o corte pra dentro, acaba ficando na marcação da Luísa. Pode ser um bom contra-ataque do tricolor aí pra Tamir. A Luísa aí com a perna esquerda. Canuto pode receber a bola ali. Vai direto para a área. Cobrança direta da Luísa em direção ao gol. A defesa da Luísa.